A opinião do sociólogo Emir Sader também é compartilhada por outros intelectuais, como a filósofa e professora da Universidade de São Paulo, Marilena Chaui. O que eu acho da mídia brasileira está abaixo de qualquer possibilidade de declaração em público. Seria obsceno eu dizer em público o que eu penso da mídia brasileira. Então, eu não vou me pronunciar. Eu acho que esse é o meu pronunciamento, né? Qualquer coisa que se possa dizer sobre a mídia brasileira será obsceno.